42ª Expo Inter foi lançada na Casa de Música da OSPA, em Porto Alegre. O evento contou com a apresentação de artistas consagrados da música gaúcha que compuseram canções especialmente para o evento. Com otimismo, o secretário da Agricultura, Pecuária e Desenvolvimento Rural, Covatti Filho, falou que esta será a maior participação da agricultura familiar da história da Expo Inter. Nós vamos ter um aumento de mais de 15% nos estandes, então a gente vai ter 316 expositores. Isso vai vincular mais de 1.500 famílias dentro dessa exposição, dentro desses 10 dias de feira. Então a estimativa é que o ano passado a agricultura familiar teve rendas de 4 milhões de reais. E nós queremos superar esses valores, justamente aumentando o espaço, trazendo mais organização, e é sempre bom valorizar a parceria junto com o Ministério da Agricultura nessa exposição da agricultura familiar. A importância dessa valorização para os pequenos produtores, especialmente as agroindústrias familiares? Ah, claro. Ali é o palco da agricultura gaúcha. E aquele que vai lá, vai expor na Expo Inter, ele já se sente gratificado. Porque ele foi selecionado, significa que o produto dele tem uma excelente qualidade. E lá ele vai demonstrar para o Brasil, para o Rio Grande, mas principalmente para o mundo. E nós também ali no palco da agricultura familiar, nós também vamos trazer alguns poucos expositores de outras partes do Brasil. Vai vir desde Minas, Espírito Santo, para também trazer os seus produtos para lá, para justamente agregar, já que é uma feira brasileira, a Expo Inter se tornou. E o governador do estado, Eduardo Leite, destacou ainda a participação das mulheres do campo. A agricultura familiar nos dá muito orgulho, né? Ela emprega milhares de gaúchos e gaúchas no campo, e além de ser oportunidade para colocar em destaque a agricultura familiar, queremos as mulheres, né, que produzem no campo, bastante em destaque nessa edição. Então também a participação feminina no campo, das pequenas produtoras e também das grandes produtoras sendo destacadas nessa edição. O diretor técnico da Emater, também presente no evento, disse que levar a digitalização para o campo será o principal desafio desta edição. A Emater, junto com o governo do estado, nosso governador Eduardo Leite e nosso secretário Covatti Filho, que são duas pessoas que têm a juventude, então a Emater está par e passo com essas percepções em função de nós termos a questão digital. Então nós teremos avanços nesse quesito dentro da Expo Inter, levando as ações da digitalização, da tecnologia, da oportunidade para o campo. Então é um dos eixos da ação, é esse, quase que uma homenagem aos nossos dois jovens condutores do governo do estado, pelo Eduardo Leite, e da secretaria, pelo Covatti Filho. Então a Emater vai estar dando ênfase nessas ações. Meu orgulho é...